Bom dia, manhã de 30 de abril, para mais uma dificuldade bíblica. E essa é a nossa dificuldade de número 486. Estamos vendo dificuldades no Evangelho de Mateus. Mateus capítulo 16, versículo de número 28, lemos assim: em verdade vos digo que algum há dos que estão aqui que não provarão a morte até que vejam vir o Filho do Homem no seu reino. Será que Jesus se enganou dizendo isso? Que alguns do que lá estavam não viriam a morte até que viesse o reino de Deus? Mas eles morreram e não viram esse reino. Jesus fala isso, indicando que ele retornaria e estabeleceria o seu reino aos apóstolos. Vamos à solução. A pergunta é quando isso foi dito e o porquê foi dito isso. E aqui algumas possíveis soluções, pelo menos três. Primeiro, alguns sugerem que Jesus estava se referindo ao dia de Pentecoste, quando o Espírito Santo viesse e assim estaria vindo o reino de Deus sobre os apóstolos. No Evangelho de João, no capítulo 14, verso 26, Jesus promete o Espírito Santo e em Atos 1, 4 a 8, Jesus novamente promete que eles receberiam o Espírito Santo quando ele foi perguntado acerca do reino. Então, em Mateus 16, 28, é possível que Jesus estava se referindo ao dia do Pentecoste. Vamos à segunda. Alguns acreditam que Jesus aqui estava se referindo à destruição do templo no ano 70, o que de fato aconteceu. E isso falava de um retorno dele, trazendo julgamento à cidade de Jerusalém, que o rejeitara. Eles, a cidade de Jerusalém, acabou crucificando ele. E isso traria uma explicação acerca do que significa o reino de Deus vindo. Então, alguns que ali estavam não provaram a morte quando aconteceu esse grande julgamento, principalmente sobre aqueles que não creram em Jesus no ano 70. Então a vinda do homem no seu reino, no verso 28, aponta para esse juízo que aconteceu na cidade de Jerusalém no ano 70. E a terceira e também possível explicação que podemos dar a essa referência é a aparição do Cristo em glória no Monte da Transfiguração, Mateus capítulo 17. Jesus falou isso e depois nós lemos: seis dias depois, tomou Jesus consigo a Pedro, a Tiago e João, seu irmão, e os conduziu em particular a um alto monte e se transfigurou diante deles. Aqui, literalmente, eles viram a glória de Jesus e ainda puderam testemunhar também a aparição de Moisés e Elias, que falavam da sua morte. Portanto, a transfiguração pode indicar de uma forma quando Cristo vier na sua segunda vinda com poder e grande glória, conforme Atos 1:11 e Apocalipse 1:7. Então temos aí três soluções possíveis ao muitos aqui não provarão a morte sem que veja vir o reino de Deus. Bom, esperamos que você tenha gostado dessa explicação e que você tenha interesse em aprender mais das Sagradas Escrituras. Subscreva o nosso canal PR Eugênio Piacentini, o canal da Bíblia. PR Eugênio Piacentini, o canal da Bíblia. Entre ali e clique no playlist e vai aparecer 227 pastas com um total de 6.300 vídeos para você.
PR Eugênio Piacentini, o canal da Bíblia. Subscreva-me.